Olá, gente querida, que está sempre acostumado a me acompanhar no Mimos da Tatal. Hoje nós vamos aqui fazer um IP roxo. Como, Tarcia? Nós não vamos usar pincel, não. Quase pincel, não. Só para o tronco que nós vamos usar o pincel. Para nós batermos a tinta, nós vamos usar essa buchinha aqui, olha. Essa esponjinha aqui. Tem dela dourada e tem dela prateada. Eu uso essa aqui na cozinha. Aí eu tirei um pedaço antes de usar, para deixar aqui para mostrar para vocês. Então aqui eu escolhi a tinta, você vai fazer isso se você tiver, ou pode misturar também e fazer outros tons de tinta, né? Então aqui eu peguei o violeta cobalto, magenta, violeta comum, que mais? Amora, o sépia e o siena natural para nós fazermos o caule. O tronco da nossa árvore. E o branco para dar uma luzinha aqui, que nós vamos precisar então. Então, aqui o que que eu fiz? Já desenhei aqui, olha. Olha, uma árvore aqui. Você aí vai fazer do jeito que você quiser, assim, a mão livre. Tá vendo? Vem por aqui assim, vai assim. Olha. Puxa um outro galinho para cá assim. Aí você desenha assim. E por aí vai assim, vai do seu jeito aí. Puxa bastante galhos assim, olha. A mão livre assim, você vai desenhando. Eu sempre falo com vocês, é como se estivéssemos no jardim de infância, começando a estudar. Vamos tentar fazer coisas assim simples aí, olha, bem simples, bem fácil de fazer. Ó, só isso aqui, ok? Então, para começarmos aqui o nosso tronco aqui, nós vamos usar o quê? O siena natural. Você que está chegando aí no meu canal, que eu costumo ver meus trabalhos bem simples e fáceis de fazer. Vamos começar a pintar coisas simples e fáceis, né? Então vamos pintar assim, vamos desenhar à mão livre. Aqui é uma malhazinha que eu tenho aqui. Vamos pegar um pincelzinho. Esse pincel aqui eu acho que é número 14. Gente, para ser sincero, eu nem sei o número, porque já saiu o número aqui tudinho. Mas você faça com o pincel que você tiver aí, ó. Vai fazendo assim, ó. Precisa ter certinho também, né? Porque a árvore, a natureza, ela não é perfeitinha assim, né, gente? Olha, ela nasce uns galhos assim, vai soltando os galhos, conforme a natureza que Deus nos dá, né? Deus que faz a nossa natureza, não é? Então nós não podemos fazer igual à natureza. Como Deus fez, nós não podemos fazer. Podemos tentar imaginar, né? E viemos assim, olha, viemos por aqui assim. Pincel assim, bem largo mesmo. Não precisa ser o pincel fininho, tem que ser fininho, não, gente. Faça assim, ó, os tronquinhos assim, os galhos, olha. E vai puxando assim, olha. Como, vamos lembrar o tempo de colégio. Leve até lá em cima, puxa outro aqui assim. Olha, e vai assim, fazendo dessa maneira assim, bem simples e fácil. Deixa eu tirar para lá um pouquinho. Aí você puxa os galhinhos assim, porque depois nós vamos encher bastante a nossa árvore, né, gente? Olha. Aí você faça assim, ó, venha fazendo assim, ó, aí puxa assim, olha, o pincel, porque você está movimentando suas mãos, como estou sempre falando com vocês, e movimentando nossa mente, gente. Aí vamos inventar moda, vamos inventar coisa para fazer, para não ficarmos aí parado. Aí você puxa assim o tronquinho aqui assim, olha, você que está chegando aí no meu canal, que sempre viu fazendo essas gracinhas assim, coisas simples, vamos aprender comigo a maneira mais fácil, mais simples de pintar. Olha, com coisas simples que nós temos em casa. Você pega um pedacinho de tecido aí, uma toalhinha de prato, que você já até usou. Ah, mas não tenho nada nela pintado. Vamos pintar uma árvorezinha, olha. Chãozinho aqui assim. Olha, isso aqui, olha. Só isso aqui que nós vamos fazer. Puxando aqui assim. Que nós vamos enchê-la todinha com a flor, com o ipê, imitando, né, gente? É claro, nós vamos imitar o ipê roxo. Vamos lá? Agora com sépia, gente, vamos fazer aqui, olha. Em volta aqui do nosso tronco, olha. O sépia. Vamos fazer assim, dando uma sombra aqui no nosso caule, né? Olha. Puxa assim pra dentro, assim.
Um abraço para o meu amigo Bruno da pintura, Bruno Silva Pinturas. Ele faz cada pintura maravilhosa. Ele fez uma galinha que eu pedi para ele fazer, mas ficou uma maravilha. Vocês vão lá no canal do Bruno, que é uma bênção também. Ele pinta divinamente, as pinturas dele são demais. Olha. Aí, Bruno, olha, vamos pintar uma árvore, a minha maneira aqui que eu estou pintando, meu irmão, meu amigo, olha, bem simplesinho, um pedacinho de malha que eu estou fazendo aqui. Eu não sei pintar como vocês, né, gente? Com o professor Roberto Ferreira, estou sempre falando que eu gosto demais dele. O professor Marcos Pedro, acompanho as lives dele também, que são divinamente maravilhosos. Ele e a Sandrinha, um beijo para vocês. Acompanho as lives deles também. Amo as lives de todos os professores que estão sempre ensinando. Eu estou sempre atenta às lives. Não perco, não, gente. Olha, e você e sempre chama as amigas também. Vamos para a live e tal. Estou sempre chamando uma e outra para participar da live, né, gente? Nós temos que estar sempre atentas. Um pouquinho que eles ensinam muito bem. Então, um pouquinho que nós aprendemos com ele, só em. Mexemos assim com o pincel, já tá ótimo. Nós não estamos parada, não vamos parar no tempo, né, gente? Olha. E o professor Bruno fez uma galinha, vou te contar, uma maravilha. Vocês vão lá no canal dele para vocês verem a bênção que ele faz. As bênçãos, né? Maravilhosas pinturas dele. E eu, como estou aprendendo, vou fazendo aqui as coisinhas aqui do meu jeito, aqui as pinturinhas do meu jeito. Isso aqui é o que eu tô sempre falando com vocês. O meu objetivo aqui, gente, é ensinar um pouquinho do que eu sei. Cada um ensina da sua maneira, cada um ensina de um jeito. Quem sabe mais vai ensinar melhor, né mesmo? E nós estamos aqui para aprender. Vamos aprender o que eu aprendo com um, ensino um pouquinho e vamos lá. Não podemos parar no tempo, não. Ó, e a árvore vai fazendo, você vai fazer da sua maneira aí. Ó, assim, fazendo assim, poder dar uns detalhezinhos aqui assim, ó. E puxando aqui assim. Ok, gente? Então vamos lá. Aqui as tintas estão aqui, olha. Eu já separei todas as tintas aqui, como eu falei com vocês. Violeta, cobalto, repetir de novo, repetir. Magenta, violeta comum e amora. E o branco para dar luz, né, gente? Já passei o siena natural no caule e o sépia agora. Então, aqui com a nossa buchinha aqui que eu falei com vocês, olha, vamos agarrar aqui assim e vamos pintar de todas as cores aqui, olha. Esse aqui é amora. Vamos colocar amora, olha. Que bênção que vai ficar, olha. Vamos com amora, olha. Sempre fazendo assim. Vamos no violeta cobalto. Olha. Isso aqui, gente, é uma coisinha simples que vocês aí podem fazer a sua maneira, a sua forma de fazer, brincar com os pincéis, brincar com as tintas, olha. Sempre levando a tinta que você colocou aqui no pratinho, olha, vai levando até lá. Olha que lindo que fica. Olha, e vai fazendo assim. Deixa eu puxar aqui para perto. Para vocês verem melhor, olha. Os troncos, os galhos têm que ficar de fora, né, gente? Porque quando as folhas caem do ipê, ficam só os troncos e as flores maravilhosas, abençoadas, que é um espetáculo da natureza, né, gente? Quem vê aí, quem sabe aí, que está acostumado aí, ver o ipê, sabe como que é maravilhoso. A época do ano, quando está. Já entrando a primavera, ah, é uma benção, é um espetáculo da natureza. Eu considero como espetáculo da natureza o nosso ipê. Olha, aí você coloca de todas as cores aqui. Porque tem a flor que tá mais novinha, não é assim? E tem a outra que está mais já caindo dos pés, né? O pé. Aí fica aqui no chão aqui bastante flor. Fica lindo, gente, aqui perto da minha casa aqui. Tem o ipê roxo, é uma maravilha. Lá no nosso sítio nós temos amarelo, temos rosa. O rosa não colocou ainda não, mas o amarelo nós temos assim um pomazinho do ipê, que é uma maravilha. Ficou tipo uma reservazinha só de ipê. Olha que lindo, gente.
Que maravilha que nós podemos fazer, olha, com o que nós temos em casa aí, olha, com uma buchinha. Olha, simplesinho de fazer. O meu amigo Bruno, vou pedir aí que você faça um IP aí maravilhoso aí. O professor Roberto Ferreira também. Olha. Aí, gente, que coisa fácil. Agora vamos no branco. Vamos dar uma luzinha aqui ao branco, olha. Ó. Tá vendo? Como o branco destaca aqui também. E por aí vai, gente. Você que está chegando agora no meu canal, que ainda não se inscreveu, que gosta dessas graças que eu faço, assim, coisas simples, vejam aí, dê o seu like, comentem aí. Não sou pintora profissional, sou apenas uma curiosa, que eu tô sempre falando com vocês. E tento passar para vocês. Isso aqui que nós estamos fazendo aqui, olha. O que que nós estamos fazendo aqui? Mexendo com nossas mãos. Desde o momento que nós estamos mexendo com nossa mão, nós estamos mexendo também com a nossa mente, gente. Olha que IP maravilhoso. Para que um IP mais maravilhoso que esse? Só na natureza, não é assim, gente? Vamos colocar um pouquinho mais de branco. Só para dar uma luz, dar bastante luz aqui. E aí vocês façam aí, pode fazer o IP amarelo, pode pintar. Eu pintei vários IPs aí no meu canal e tem muito IP aí pintado aí. Tem IP amarelo, tem IP roxo, eu pintei de várias as formas também, gente. De vários tipos aí que eu pintei aí, da minha maneira, olha. Com aços flexíveis, com bombril, e já pintei aí várias vezes, só vocês procurarem aí. E olha que maravilha que ficou, gente. Espero que vocês tenham gostado aí, gente. Uma simples pinturinha, muito fácil de fazer. Todos nós aí podemos fazer, ok, gente? Um beijo para todos vocês que estão sempre me acompanhando. E desde já vou pedindo a você que ainda não se inscreveu no meu canal, que se inscreva no meu canal, dê o seu like, por gentileza. Não esquecendo de deixar os comentários, que eu amo os comentários de vocês também. E olha que maravilha que ficou, gente. Você que está querendo começar a pintar, vamos pintar uma delícia, uma maravilha dessa assim comigo. Bem simples, bem fácil de fazer. Tá vendo? A natureza é bela, a natureza é maravilhosa, gente. Vamos aprender? Vamos fazer? Eu acho que tem que fazer um pouquinho mais pro lado de cá. Só um pouquinho aqui. Assim, ó. Pode ser com pincel também, ó. O que você tiver aí, você inventa moda. Porque o lado de cá ficou maior, mas isso não tem nada a ver também, não. Vocês vão fazer da maneira que vocês quiserem. Que eu já botei a buchinha dentro da água aqui, olha. Você tem que ter um potinho com a tábua, com a cola permanente, para ficar bem espichadinho. E qualquer tecidinho aí, vamos começar a pintar e vamos alegrar a todas nós que estamos precisando de muita alegria aí. Gente, olha que coisa linda, que maravilha que ficou. Que espetáculo que ficou, gente. Desde já, só peço a vocês que deixem o seu like. Você que ainda não deixou o seu like, se inscrevam por gentileza. Vocês que amam o meu canal, tenho certeza que só recebo mensagens, comentários abençoados. Obrigada a todos vocês, fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Com muito amor e muito carinho, muita saúde. E com Deus no coração, que é o mais importante, ok, gente? Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus.